E a namorada não trouxe?
Feliz Natal, neném. Não vem com besteira hoje à noite, porque tem duas velas aqui hoje, né? Bom, vamos levar a vela, né? Eita, que ele chega lá agora. Pega aí, pessoal. Pega aí, pessoal. Só põe o vídeo pra ele lá. Já tinha esquecido. Troca por 4 nato e divide, faz com 9. Tá anotando a luta, dose do azul, tá R$80. A dose? Dá 17 doses. E lá na luz vermelha, tá quanto? Ah, achar na pipoca? Olá no Dodô. Tem tanso pra tudo. Onde é o Dodô? Dodô é lá no antigo Bataclã. Ops. Na época que eu tá Beto, registrado aí. O Beto, Chico, Pupa. No... Tá. Olha a graça! Tá filmando? Pegou? Pupa ia mesmo! Aquela gravata de bolinha que tinha lá com a velha gravata ali embora. Não era bichão, né, viadão? É isso aí, que eu ia vendia peixe. Oh. Vendia peixe. Vendia peixe de limpava manhã, a mulher, você dá uma breta? Limpava a comba. Às vezes... Ele comia a mulher em cima da chispa e dizia, chispa! Limpava a Kombi com a mangueira pra tirar a salmoura e ele ia. Como a gente... Ele realmente tava gastando a dona. Como nós não sabemos falar direito, né? Comia a mulher, fazia amor, né? Fazia transava. Amor.
sexo. Sexiava. Afogava o ganso. Afogava o ganso. Apoiava em coita. Fazia fute-fute-tcha. Vai ligando, não tá? Arma! Pelicano é um passarinho que faz... Não tá ali. Tá ligando ainda pra eles aqui? Pô, dava pra ter ouvido duas vezes a música, tá, São Vicente? Você não devia ter desligado, tá? É, duas músicas tá? Que ia passar. É, isso é bobeira boba. Eu escutei. Pai, vamos começar? Eu não escutei. Ô, gente, você tá relaxado também, gente. Você é pra onde? Você é esse aqui. Me dá uma olhadinha. Aqui pra ti, ó. Já veio muito disso. Você não quis ir, convidei o Murilo. Vamos ver. Vem cá. Vem comigo. Vem comigo. Será que pega? Não. Reproduz, ela aumenta. Dá bem? Ó, viu, pai? Ô, mulherzinha tarada, ela escuta todo mundo mesmo. Todo mundo já pegou? Não, tô bem, né? Tem 17. Pode dizer o número? Pode. Vocês não participaram? Vocês não querem nada esse ano? Olha que papo. Pegasse o segundo? Eu peguei o segundo. Mãe, sou eu. Eu tô avisando que é pra você.
Mas ela quer comer a mamãe. Foi esse que tu desse? Também, lógico. Esse aqui era só aquele lá, enfiada, né? O que é isso? Eu quero pegar da Mísfis, né? Ai, aquele cachaça! Opa! Ai, que legal! Ô, Murilo, pra queimar a citronela, ó. Sou candidato, essência. Sou candidato, tá? Dá merda, hein? Citronela, sim. Citronela, sim. Peraí, a família é consequência? É, foi. Marmelada, olha lá. Marmelada, isso é marmelada. Marmelada. Marmelada ruim. Marmelada. Também é fome. Não pode fazer assim. Isso aí vai quebrar. Isso não pode fazer assim. Não. Não pode. Não, ela vai fazer. Quando eu vou ficar com isso, pronto. Ah, também quebra. Mas faz isso. Tá certo, mano. Que foi? Tá certo. Legal, a gente tem que trabalhar muito. Quebra, mas tem tarde. Não pode dar, porque quebrar leva quebrado. Eu vim pra cá. Vai pra ganharia? Ah, não, beleza. Caiu! Oh, só tem jornal aqui! Que não é o teu nome? Meu é o 4, agora vem o 5. Deixa eu ver. Quem é o 5? É o símbolo do Feng Shui. Quem é o 5? Feng Shui. Chico. Chico. Temos coisa e outra coisa. Vai, Jandona! Oi?
Não vai pelo peso, nem pelo tamanho. Pega, escolhe. Tô pensando se eu não quero pegar de ninguém. Você não quer ser também. Rouba, rouba! Esse aqui também tá tomado aqui? Não, esse é das crianças. O Caio. Caio. Vou jogar fora. De quem é esse aqui? O Caio, vou jogar fora. Tira, pode jogar, senão vai jogar fora. Bota lá em cima da cadeira. De homem e de mulher. Aqui é de presente de homem. De grande. E o Marquinhos pegou de homem também. Também vou jogar fora. Sabe o que é? É, não vou botar aqui. Isso aqui é presente de gente grande. Joga fora. Bonita. Opa. Quer ver o que está escrito atrás? O que está escrito atrás? É tudo em inglês, pai. Vai dar para mim. A gente joga. Pai, tira o presente que o pai ganhou. Roubar o meu, o Murilo leva a Tá, mas tá aqui lá, tá botando pra trás,
ali, ó, ninguém queria. Ah. Olha, olha. Não tem faca? É, querido. Abre aí. Não dá pra ir na luta. Imagina, ele tem uma. Ei, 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 bota de volta, bota de volta. Tá, pronto, isso, né? Ai, isso meu. Olha. Que Lia? Isso aí é coisa, ganhou. Ela viu? Ai, meu Deus. Isso aí é daqui, ó. Daqui, daqui. Ai, meu Deus. Isso aqui não é camisa, tá? Eu tô me falando que é camisa. Qual é a minha camisa? Esse ali. Meu popular, meu colo. É esse palinho? É uma Barbie, Lia. Uma barbinha. Ai, Zé da manhã, o chinho. Oh, Outlink. Ai, que legal! Outro é. Esses seis. Tá no aquário? É uma estátua. O neném e o Murilo ainda. Onde o neném? 16. 16. Só seis. Epa, eita! Toma! Toma! Chico, pra mesa! Toma! Chico, vai lá, pega da mesa, vamos lá. Não, não, mesa. Não, só da mesa. Da mesa. Da mesa. Não pode se roubar, tá na mesa. Tá na mercadoria. Os dois aqui, ó. Tem que abrir? Oi. Ô, Chico, o Denis deixa usar na praia um pouquinho. Deixa você entrar na cadeira. Na praia de cadeira. Não sei. Não fica tão brincando, Felipe, se alguém quiser pegar. Não, não, não. Tem uma roupa. Abre, vai seguir, tá? Abre o laço. Ninguém quer. É, mãe. Esse ali. Ah. O pai, roubou de alguém. Vem cada lado. Esse é de mulher? Quer ver? Dá pra ler? Bota o Chico. Ô, Chico. Esse é pra nós, Chico. Não tá na cabeça? Eu ia dizer pra ter Vera, eu ia trocar um bolsa e bolsa. Aí, ó. Coisa linda. Não tem camisa. Esse aqui é o meu, tem homem. É, eu também vou ter que trocar pro Marquinho. É, também vou ter que trocar pro Marquinho. Olha, bala aí! Ô, Caio! Quem é? Quem? É o Murilo, ele também vai roubar porque esse aqui é o presente dele. É o dele? É. Fecha ali, ô Lu. Não, vou ficar com a minha. Ai, pai. Mostra pra lá, ah, pra lá, pra lá, troco. É uma lanterna. Ai, pai. Não, não, vem e volta, troco. Ô, Murilo. Eu devia ter roubado faqueiro pra botar na baiuca. Sobe a lanterna, Murilo. Ai, tu tá muito. É, porque faqueiro, ele tem um monte. Ai, não, que leva pra ele. Quem que deu essa camisa? Ai, eu tô perto. Ô, quem que deu essa camisa? Ainda vai botar água na boca do corpo. Eu penso assim, ó. Ganhou, tem que usar. Vai, tá meio molhado. Tá meio molhado. É de alumínio. Achou pouco? Botou mais um colar. Alumínio. É. 21. 26 aqui. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, muito de novas palmas. Felicidades, uma salva de palmas.
the snow. In a